Peraí, a perna. Calma aí. Ó. Bora, o que foi que aconteceu aí? Pra me dar trabalho. Dá trabalho. Oi? É tu. Pagão já tá pra aí. Tá. O pessoal tá ao ver. Ao ver já tinha saído. Tinha não, eu tô botando ela aí pra onde? Eu não tô botando ela aí pra dentro. Pois é, rapaz, tô aqui pra te ajudar. Florentino. Vai fazer o que aí agora? Deixa o motor rolar. Tu vai fazer o que aí agora? Querendo cortar a cabine pros bichos e os bichos saindo de dentro da mata, rapaz. Tito! Tu tá chamando ao ver ou é a galinha? Tem que cortar e trazer pra cá. Cadê os carneiros que tu comprou? Carneiro tá aí pra dentro, rapaz. Pra tá aí pra dentro. Tu já comprou ração pros bichos? Olha eu, rapaz! Rapaz, sai do meio, rapaz! Tu já comprou ração pro bicho? Comprei ainda não. Como é que eu não comprei ainda e eu vou dar o quê? Cadê Francisco? Cadê as outras criações tuas? Para, Francisco. Tu disse que é um funcionarão. Traga as ovelhas pra cá, Francisco. Mariquinho! Vem pra cá, Mariquinho. Se o bicho não comer capim, eu tô premiado. E tu não vai comprar ração pro bicho, não? Hein? Ração? Vou, mas eu não comprei ainda e eu vou dar quem tem comprado ainda. Cadê as ovelhas? Já misturou, foi com as ovelhas do vizinho, acho que já fizeram, foi sair, misturar com as ovelhas do vizinho que tá lá embaixo. Tá aí de novo? Eu acho que sim. Oh, meu Deus. Porque não tá por aqui. Olha aqui, uma ovelha aqui, ó. Parece... Ó, a ovelha tá comendo capim, a ovelha tá. É mariquinha teimosa, velho, toma. A ovelha tá comendo. Mariquinha tá. Ei, Bruto, cadê a foice pra roçar o mato? Firmino daqui pra dentro. Firmino, eu acho que tá por aí, perdido. Cadê o carneirão, aquele carneirão bonito de bruto? Tá lá pra dentro. Vai roçando, abre o caminho, meu filho. Vai comer, tu pensa que dizer que vai ter bicho, é só dizer, oh, tem um bicho, vai trabalhar. Acaba que vai ter criação, não tem nem toma. Ração pra galinha e milho, tu já comprou? Ração e milho pra galinha, tu já comprou? Vamos comprar jazinha, rapaz, nós vamos comprar jazinha, ração pra galinha. Eu tenho logo que dar logo comida pros que tá aqui perto dele. Foi a bestaiada. Valentino. Corta embaixo, muito ruim. Francisco, aí, deixa eu cortar. Deixa isso aí, eles vão comendo. Esses aí estão aí, é pra procurar os outros que tá pra ali, Francisco. E eu tenho que dar comida na boca dela, não? Que comida na boca, rapaz? Aí é trazer o bicho começou, Francisco. Cadê os carneiros? Entra aí, rapaz, no bambu ralo e vai buscar o bicho. Rapaz, eu tô esperando o menino cortar, eu vou entrar por dentro da mata com eu ponho um. Deu uma bagaceira boa, o bicho já saiu tudo. Meu Deus. Cadê esse, irmão, carneiro? Tava aqui dentro, agora há pouco tava aqui. Se ele não fugiu de novo. Nossa, um bambu ralo danado, viu? Mariquinha, vem comer, mata a pasta. Mariquinha, eu vou te falar, Mariquinha. Deixa essa ovelha aí, pô. A ovelha tá bem do lado. Agora aí tem que trazer a ração pra dar pra ovelha, que a ovelha tá dando mamar. Foi pra roçar isso aqui. Tu já viu que dá moçambê pra bicho comer? Pois vai, rapaz, corta logo isso aí. Pega de ser a bestaiada. Que é, Francisco? Mariquinha não tá comendo, mano. Francisco, sai daí, Francisco! Ela come quando ela quiser, Francisco! Vai, tá nesse tanto fazendo o quê? Pelejando pra ouvir, deixa ele botar o cabrito pra mamar. Oxe! Não é assim, não. Quer dizer que tu todo dia vai pegar o ver. Ei, Levi, o carneirão do Brutinho é bonito aí, é formoso. Tu viu direitinho? É, direito, hein? Parece com ele, bicho. Formosão, o carneiro. Oxe, hein, tu é, bicho, velho. Passa pra frente, rapaz. É que tu acha que o carneiro é formoso. Cadê o carneiro? Tá pra aí? Purinho é formoso. Menino! Aí, ó. Menino, rapaz! Olha ali, ó. Cadê ele? Agora tu traga o capim e joga pra eles aí, bestalhado. Menino é bonitão. Vai pegar o capim! Vai pegar o capim e joga pra eles aí, Bruno. Aí é menino mesmo? É, tá com a barriga esquia, pô. Tá magro hoje. Levar com... Como é que tu não comprou a ração pra dar pro bicho? O facão! Dá o facão aqui pra ele cortar lá, ô, meu Deus. É, rapaziada. Aí, Brutinho, é o seguinte. Vamos na rua agora. Levi, aí é o seguinte, é o certo é ele ir na rua agora trazer dois sacos de milho e dois sacos de ração. E uma foice pra nós roçar isso aqui. E atinhar no bicho. Bora-se, bora, Bruto! Traga o capim! Firmino! A Levi dizendo que gostou do carneirão, cochichando aqui. Tu fica cega, Levi. Eu vou levar pra eu. Levi cochichando aqui dizendo que gostou. Vou levar o carneiro pra eu, Bruto. Pra ele. Pega. Já passaram, foi pra lá. Vou pegar o carneiro de noite, hein, mano. Vou levar lá pra minha roça pra criar. Eu não. Rapaz, não sei não, aí tu sai. Eu tô fora de problema. Vai banhando o capim aí. Eles não querem capim, velho, não. Não, ele não quer comprar comida, não, mano. Se eu falei que o Firmino não quer capim, ele quer comida. Carneiro já começou a me dar trabalho também. Cadê meu carneiro? Não quer comer. Sei de carneiro, não, rapaz. Não quer comer. E deixa o carneiro aí, que o carneiro eu paro com o outro. Me dá a corda aí. Corda pra quê? Oi.
Pra aqui a corda. Aqui tem que limpar esse corro aqui todo pra dar comida pro bicho, viu? Tá ouvindo? Mariquinha já saiu. Olha lá, o Levi pegou um. Mariquinha, cadê Mariquinha? Já saiu. Oh, Mariquinha. Ah, saltei no maior. Oi. Arraia, bicho. Foi, Levi. Esse aqui é bonito. E esse aí, Firmino, é esse aí, rapaz. Esse outro aí. Meu carneiro, fala da puta. Meu carneiro, filha pé. Não pode nem pegar nessa carteira tua. Nem pode encostar meu carneiro, não, rapaz. Pega o carneiro aí pra nós mostrar de perto aqui. Só pra mostrar aqui de perto, rapaz. Pega aí. Pra mostrar, rapaz. Eu já tinha até pegado. Pega pra trazer pra cá, rapaz. Pega lá, Francisco. Vou pegar aqui pra mostrar pra galera. Firmino. Firmino. Ô, Firmino, bem bonito. Ô, Firmino. Firmino lá em minha roça. Troca, puxa pra aí. Firmino lá puxa em minha direito. Roça. Vai ficar mais bonito ainda quando ele vai lá pra roça. Não, aí ele não vai lá pra tua roça, não. Ele já tá no lugar de ficar. Firmino ativa. Olha, bicho. Leva pra lá, leva pra lá. Francisco, tá. Olha o tamanhozão desse carneiro, Francisco. Pro outro lado. Olha pra cá, rapaz. Pra cá. Mas é bonito aqui. Aqui. Bota uma cocheira também que enche de ração aí, dá pra ele, menino. Aí é bagaço, viu? Bicho tá com fome, rapaz. Foi. Dá o carneiro logo. Eu não vou apanhar, rapaz. Eu não vou pegar, não, rapaz. O xixão não quer aí com o carro. Não dá pra cá, não. Oi? É como tu segurar o carneiro aí. Não, pá, o carneiro, não pode nem olhar mais. Firmino. Haha, aqui agora é meu molecão, meu xadão aqui, vem. Ei, bruto. Aqui é esperar. Espera agora. Segura Firmino aí. Cabeça, é o que falou que era pra mim. Segura Firmino. É a estrelinha da cabeça dele aí. Segura Firmino, que eu vou. Que estrela bonita. Bicho é brabo, Purino. Churré é brabo. Levanta ele aí pra ver o peso, se tá comparado com o de ontem. Dá aí, tu peça por aqui. Tá magro. Não dá pra levantar, não. É, não dá, o carneiro tá magro. Faz embora comprar ração pro bicho. Bora. Bora, sacola, moço. Aí quando chegar, tu bota um cocheiro aqui antes de ração que eles vêm comer. Bora. Simbora, cuidar então. Bicho. Aí traga uma foice já pra limpar aqui, ó. Que aí limpa fica melhor pra cuidar dos bichos e botar ração. Foice nova, que eu não quero ferramenta ruim. Então deve comprar a ração dele lá em Zé do Rosário. Quem? Que é mais barata. Quem, rapaz? Ali não é ração, não, Purinho. Esse facão! Ali não é ração, não. Ali é estrumo, o cabra feito é estrumo, Purinho. Vamos comprar ração. Rapaz, tem que comprar ração boa. Lá de Zé do Rosário, rapaz. Chegou com a ração, não foi, Brutão? Não, ela ainda tá lá no comércio ainda. Rapaz, mas não precisa de ignorância dessa, não. Isso aí não é ração, não. Ração aqui, tu não é burro, tu não é abestalhado. Ah, e tu vai botar num espação grande assim pra todos comer de uma vez, né? É? Rapaz, eu vou dar ração pro bicho, rapaz. Tu fica olhando aí. Se tu quiser ver, tu olha. Se tu não quiser, tu se arrebenta pra lá. Não fica me perguntando nada, não. É o Brutinho fazendeiro. Rapaz, qual é a... Ração, cara da boba. Qual é essa ração aí? Hein? Qual é a ração aí? Não sei não, dá uma provadinha aqui. Aí tu descobre. Qual é o Não abre o saco não, rapaz. Não abre o saco pra quê? Poxa. Foi eu que comprei essa porqueira? E vai misturar tudo de três ração com milho ainda. Milho já tá bom, rapaz. Não bota mais milho, não. Joga a ração na cara do teu pai. Mulherais. Tá bom, rapaz. Tá bom, não bota mais milho, não, rapaz. Aí eu vou dizer, a ração pra esses bichos... Tu sabe que não pode comer assim, como não pode faltar, não pode comer demais, né? Ei. Agora dá uma barrufadinha, não, Levi? Só um... Pega um pouquinho de água lá. Da piscina não, João Mendo. Lá na torneira, lá atrás. Ei, Francisco. Rapaz, não tem ração demais não isso aí, Levi? Tem, mas o bicho é teimoso. Tem, acha que tem mais, Francisco? Tem, Mário. Aí tem Mariquinha. Três vezes aqui. Mas se bem que ele tem muita ovelha. Aí faz assim, rapaz. Bota essa daí, corta um capim e deixa lá do lado que eles vão comer tudo, não é não, Levi? É, aqui não sobra não, não fica não. Bagaceira grande é quando ele for. Cortar e depois espalhar assim, ó. Todo ele que chegar no. Aí tem que botar desse aí quantas vezes por dia? Duas? Não, só uma, já não tem capim. Dá mais capim. É, né? E levar pra depois procurar. Opa, traga água, patrão fuleirão! Ei, Bruno! Traga água, rapaz! Ei! Quanto foi que deu essas rações aí? Sou o cara da boba. Conta aí, rapaz. Não é que o cara
Eu vou te falar, você é caro, hein? Não é muito assim não, jumento. Era só um pouquinho. Isso aí, rapaz. Só buscar outra. Não, aí tá bom, rapaz. Não tá não? Tá bom. Aí não precisa molhar tanto não, rapaz. Aí agora tem que procurar uma cocheira pra botar cheia de água lá pra eles também, hein? Não, aí o xixi aí não importa. Tá bom, aqui tá bom, rapaz. Não, outra pra morar, eu trago outra. Você manda ficar bem chamuscadinho assim. Ah! Ele tá numa alegria, rapaz, depois que virou fazendeiro. Com essas galinhas. Ele disse que ia comprar uma cabeça de gado, mano. Vai comprar vaca também, né? Ele disse que ia comprar uma vaca. Não, e porco? Diz que vai comprar porco. Aí... Tu viu lá que ele botou pra fazer um chiqueiro pra porco? Vi. Tá lá feitinho. Tá diz, que vai porco, diz que vai comprar porco, vaca, rapaz. Agora eu quero ver isso aí depois. Tem que fazer a baia da vaca, que tem que ser bem cobertinha. Verdade. Se for querer uma vaquinha, só pra ele dar a raçãozinha ali e tirar o leite. É verdade, né? Ele tá pensando que é barato, aí. Por a ração, ele já tira o leite. Vambora, rapaz! Vai começar de domingo, né, que eu vou... Oi? Vou dar até o dia aí e eu dou só um troco pra vocês. Faz uma feira de novo? De novo? Manda nós comprar bicho. E a vaca? E a vaca? Apaixonado. É pra buscar a vaca mesmo. Agora eu quero buscar gado. E animal pra andar muitado? Hein? Animal pra andar muitado? Se eu encontrar por lá... Qual é que tu quer? Eu quero um polvinho, mas eu quero pequeno, que é pra ele crescer já acostumado comigo. Certo. Aí a ração foi cara? Hein? Ração foi cara? Foi não, me deram. Fui lá, falei, não, rapaz, eu quero, sério. Eu quero 3 sacos de ração, quero 2 sacos de ração e 1 de meia. Eles me deram lá. Ignorância. Eu quero saber assim, quando tu pensa em comprar esses bichos, vender e comprar mais, e vai vendendo e comprando, ou o que é? Não importa não, rapaz. O negócio é meu e de meu parceiro, velho. Investimento. Tu não sabe o que é que tá acontecendo. Tu já mandou, viu? Eu não. Que só presta. Aí já tá bom, tá bom. E tu fica só com ignorância com nós. Tem que me mandar o que eu peguei lá. Dessa ração aí que foi o que eu peguei lá. Isso aí pode ficar tranquilo. Ei, bora pegar e botar lá. Bora. Olha meu bichinho. Vai chamando, rapaz. Pega. Menino. Mariquinha, espoleta. Vem caminhar pra cá. Passa pra lá pra tu receber, Francisco. Bota por aqui, Natal. Curudinho. Passa, Francisco. Mas não babuja não, tu não viu que ele já tinha malhado alguma coisa lá? Cabaçada. Cadê o bicho? O bicho não tá aqui não. Tá. Bota essa ponta aí. É mais fácil. Florentino! Chega! Tem que conversar, passar pro lado de cá. Não. Deixa de Tomo. Aí pode botar aí agora, é só limpar o mato e chamar eles pra ir, meu amigo. E agora, show. Chama, Bruto, chama o bicho. Mariquinha. Pega. Olha a ração. Pega daí, vamos botar. Olha, tá bem pra mim. Tô vendo. Vai lá pra sombra, vai. Passa. Pega, menino. Passa pra cá, meu filho. Me ração aqui, pode ver se tá forte. Mariquinha, cadê Mariquinha? Pega. Oxi. É doido, é? Tava aí? É mijando. Passa, rapaz, passa e toca as ovelhas pra cá, rapaz. Mariquinha! Cadê Mariquinha? Mariquinha tá aí, pô. Tá não. Aqui tá só 2 nuvens, ó. A bicha vai sair pra aí, rapaz. Não é pra ir pra lá. Tô tocando os que tá aqui, rapaz, que tem que levar é tudo. Vinha pra lá, minha filha. Por aí, rapaz. Aí na estrada, não. O que foi, rapaz? Eu fui comprar porqueira de foice, eu não fui comprar nenhuma ração, não. Tá bom, fica aí, mandar os velhos encostar na ração. Vai firmina aí, aí, ó. Cadê o teu bode aí pra cá? Pega o bode. O bode não tá aí pra te trás, não. Tava pra ali naquela hora, cadê ele? Vamos. Olha. Até o rei, parida. Estraga o rei, traga a mariquinha. Ó o rei aí, rapaz. Só faltando pro rei, aí. Aí agora, pra deixar agora, tu bota aí, ó. O bode, o moleque, as pra comer. O bodinho pra cá. Não se escarração, não, firme. Bicho, não derramou. Vai, Bruto, pegar o bode. Pega o bode. A roçadeira pro modelo roçar uma das vias ouvia mais fácil. Ô, caba de negócio feio. Pois é, rapaziada. Agora tu quiser, tu anda no meio do mato. Agora tu pega os bodes, bota aí pra comer e vamos cair no mundo pra dar comida pras galinhas.
E traga água pro bicho, viu? Mariquinha tá magra. Olha, rapaz. Os bichos são. São bons de ração. Aí agora, meu amigo, tu vai trabalhar com ração, viu? Aí vocês vão derrubar a mariquinha, que cai do meio, mariquinha. Cadê o bode? Rapaz, e é interessante que vocês dizem que são. O bode tá aí? Vocês dizem que são os maiores inimigos do mundo e é fazendo negócio junto, hein? Aí é que é bom. Curando os bichos. Eu não tô fazendo negócio com ninguém aqui, não. Cadê o bode? Olha! A roubada ali, bota lá na frente. Levi! Ô, tu aí! Que foi? Ah, tô falando do meu bode. Diz que o bode é Levi, o nome. É, estoura, homem. Florentino espoleta. Abre aqui, bro! Tora aqui no meio, rapaz! Não, ela não comanda ainda, não. Tora aí no meio, rapaz, ó. Ó, Florentino. Ó, meu. Eita, brutinho. Achou aí? Achei, o bicho tá amaiado aqui. Toca daí pra cá. Volta! Bora, espoleta de Florentina, tua mãe tá ali. Cílio, deixa esses bichos, Cílio. Bora, Florentina. É. Minha pé, igual a Mariquinha, né? Mantém demais, esses bolos. Não caminha pra lá, não. Panha, rapaz, panha. Puxa, rapaz, tá levando. Tu panha um e leve e panha outro. Põe, leve aí. É, Furinho. Não deixa derramar ração, não! É em cima do negócio da ração! Quem é? Firmino! Firmino tá fazendo pior pra colher! Firmino que deixa de algazar, Firmino! Firmino é tipo! Tá dando marrada aqui nos outros! Tá dando marrada? Tá aqui. Ei, Bruto, uma coisa eu te digo! A pia tá aí, rapaz! Bruto! Agora uma coisa eu te digo, Bruto! Se esse carneiro der pra valente, dá pra atacar até tu no futuro! Firmino, olha, deixa eu te falar um negócio! Pera aí, Francisco, deixa eu passar aí! Deixa eu te falar um negócio, Bruto! Raquel tinha um desse aí e ficou brabo. Tá ouvindo? Hein? Raquel tinha um desse aí e ficou a cor mais braba do mundo. Não, o meu não fica brabo, não. E se ficar pra tu domar esse bicho depois? Aqui vai dar bagaço, menino. Vamos cair pra dar alimento às galinhas. Vocês já estão comendo agora? Bora, bora, bora. Traz água pra eles e já era. Com a cocheira de lá, como nós dá água pra esses bichos também. Isso aí. Bora sim, bora pra cuidar das galinhas. Nossa. Chegou já. Encheu a bacia de milho aí, meu filho. Olha. Ah, não. Quer de arroz. E aí, arroz amarelo? É uma ignorância. É a gente que ajudando todo o tempo. Ai, a galinha sai pra fora. E a vaca, aquela vaca ali? Aí já foi, tu comprou? É o bicho de papai. Eu comprei ainda não. Quando eu comprei. Será que tem galinha viva aí ainda? Olha a bicha tudo cantando já. Olha aqui, não sei, que tu vai jogar dentro do capim. Poxa. É, Felipe. Olha, as bichas ficam tudo doida. Joga lá, rapaz. Já comeram o capim quase todo, rapaz. Tu fez até uma casinha pra elas? Tá, fez a casinha? Foi tu que fez? Paguei 50 conto na minha. Tu pagou quanto? 50. Quando deu o dinheiro? Cadê os 50? Ainda, mas depois ah! Rapaz, cadê aquele galão grandão, Quinho? Cadê ele? Já? O galo não come, não. Cadê o outro galão grandão? Lá, não, aquele que tava desse lado, do tamanho desse aqui, ó. Bruto, tá faltando um galo. Aquele outro grandão do tamanho desse, ó. Sumiu. Tem galinha ali pra debaixo. Tu contou, não, filho? Vamos contar. Aqui, rapaz. Joga me espanta, rapaz. Deixa que meu galinho, radinha. Cadê? Aqui, ó. Dá aí pra debaixo. Joga, corre pra ele. Ai, o moleque. Conta, você tem aí, conta. De rapaz, ele já fez uma coberturinha pra galinha, rapaz. O bicho não é besta, não. 3, 6, 7, 8, 9. Agora aquelas olhinhas estão dando preguiça, tá? Esse lado era quanto? Desse lado? 16, 12. 13 elas não estão. Conta aí, quantas estão? 3, 6, 9, 11. Aqui tem 11, mas não tem lá embaixo. Ah, limparam o meio? Lá não tem só uma, não. Pode ter. Ah. As outras não saem de baixo, de baixo, mano. 3, 6, 9, 10, 11. Aqui tem 11, tem o galo tá lá embaixo, né? 12. Joga lá perto de onde eles estão entrando lá, Bruto, pra ver se elas saem. Encosta daí, danada. Cadê as outras estão lá embaixo? Tem um galo brabo aí que tá suando as galinhas. Cadê? Esses que estão escondidos as galinhas que tá suando.
Pois é, vai fazer a contagem não? Conta direitinho pra ver se tá tudo certo, rapaz. É. Não fez Chico Porteiro aqui? Bota ele pra dentro, joga ele pra dentro aqui por cima. Pega tu e Brutinho. Oi. Hein, Francisco? Oi. Ei, rapaz, eu vou te botar no meu chiqueiro, cara. Não é obrigado, não. Tá bom. Não, aí vai furar a tela, não. Vai furar lá a tela. Aí vai acabar. Não, assim também não, vem aqui. Vem aqui. Aqui, ó. Ah, rapaz, vai torar o caneta do outro. Assim, ó. Ó. Aí tu passa. Vai, rapaz. Do mesmo jeito que eu fiz. Não pega na tela, não. Pega na tela, não, rapaz. Não põe na tela, não! Vai quebrar o chiqueiro aqui, o outro! Sai daí que eu vou pular! Acabou com a outra tela aqui. Tem mais milho aqui. Tem mais milho aqui. Calada, né? Calada. Tem outra ainda, tem outra. Joga uns milho aí dentro pra instalar aí na entrada aí pra instalar e sai, bruto. Aí, ó, toma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13. 3, 9, 10, 11, 12, 13. 13. Desse lado tem 13. E desse lado aqui? Tem 11. Aquele frango parece um urubu. Urubu que é? Parece que o urubu que é, o maior frango que eu tenho aí. 3, 6. 9, 10, 11, 12. E ele é novinho, hein, filho? Olha o tamanho do bicho. É novo, ainda vai. Conta, conta aí, Bruto, conta. Conta, conta. Esse aqui não sai por baixo daí, não. Bota pra fora, rapaz. Bota pra fora do negócio aí, rapaz. Agora estão saindo lá, Bruto. Tem umas aí dentro. Agora estão saindo lá, ó. Não sai, não. Conta essa de fora aqui que tem uma lá dentro. Aqui? Não, lá dentro tem um, rapaz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. 11 aqui desse lado aí? 13. 13 com 11, 24. Era 24? Era 24 que tinha aqui, rapaz. Tá certo. Era, rapaz. Solta a tela, eu ainda não peguei nenhuma, não. Era 24. Bom, quando as bichas te regrando, dá uma comida, um almoço bom, né, não? Você bem ali debaixo do pé do favela. Almoço bom o quê, rapaz? Tu tá com desejo aí, minhas galinhas. Minhas galinhas querem comer de criar, rapaz. Minhas galinhas querem comer de matar rapaz, pra ninguém comer, não. Agora pega uma coisa. Não é por aí que sai, não, rapaz. Tu vai acabar com a tela aí. Procura aí uma vazia pra botar água pra elas agora aí. Ei, Bruto, pega esse frango bem aqui pra ver. Bora curar. Era pra dar que tava brigando com o outro. Pega bem esse frango aí, Bruto. Olha esse aqui, ó. Pegar o galo pra quê? Tá mal vendo a crista dele, parece que ele tava brigando. Não, aí veio com o joinha, né, com a mão. Tá ignorante, rapaz. Olha aí, passou sozinho, era só frescura. Joga meio demais também não, Francisco. Pois é, rapaziada, esse aqui foi o vídeo, Brutinho dando, comprando comida pros bichos dele aí. As coisas ali agora. Agora nós vamos botar água aqui, botar a cocheira. E ele disse que ainda hoje talvez vai aparecer aqui com os bichos, não, mais, né? Vai comprar porco hoje? Porra boa. Sim! Cara, porco acolá bom, tu não disse que é aquele vara pauzão? Ah, ó. Nós vamos caçar aí. Não pode dizer aqui não, senão teu povo vai ver. E o que é que tem essa vez, rapaz? Tu vai contar não é pra mim, não. É porque ele quer gravar outro vídeo, né? Ah, gravou outro vídeo, tu comprando porco, um cibalenona, ré magra, com focinho fino. Mas tu, é bom, tu quer magro pra engordar? Tu me disse que queria, agora uma coisa eu te falo, se os carneiros e os bodes e as ovelhas lá comerem ração e as galinhas, agora porco pode tu te preparar, porque porco come um saco de ração num dia. Não, tem problema não, fazendo as contas. Não, vai dar certo. Bora ver, galera, diz que vai aparecer com mais bicho aí. Deixa o like, se inscreva. E aquele carneiro lá que ele disse que é o... Já mandou fazer aí. Ei, uma coisa eu te falo, Bruto. O carneiro lá que tu disse que é firmino lá, que não sei o que mais lá, aquele carneiro ali, ele vai dar pra brabo. Dá pra brabo, modo quê? Vai atacar, vai dar. Ele vai dar, ele vai. Não fica brabo, não, ali é enjeitado. Ele vai dar tanta amarrada que vai te pegar até tu. Anota aí no caderno que eu tô dizendo, eu conheço aquelas raças ali, rapaz. Ali é carneiro de raça, rapaz. Bora guardar as rações e pegar água e botar pro bicho.